Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje, uma super videoaula. Vou ensinar a afinar instrumentos de tambores. Bumbo, caixa, surdo, instrumentos da bateria, instrumentos de fanfarra. Então não perca, é muito fácil, muito simples. Vou usar como exemplo o bumbo de uma bateria. Bem, vamos lá. Depois que você colocou todos os parafusos, vou colocar esse último aqui para você poder ver como é que põe. Se encaixa a canoa, tá? Aqui na posição correta do parafuso. E com a própria mão, você aperta o parafuso no local. Todos têm que estar com a mesma força e pressão da mão. Então, a primeira coisa que você faz para afinar é apertar com a própria mão todos os parafusos no aro do tambor. Então todos têm que estar apertados com a própria mão, ok? Legal. Uma vez feito isso, você vai pegar uma chave especial para afinação de instrumentos de tambores. E você vai eleger o primeiro parafuso apertado. Nosso caso vai ser esse aqui do topo. Parafuso 1. Bem, apertando esse, você vai apertar o seu lado oposto. No caso, esse aqui. Parafuso, primeiro parafuso a ser apertado. Segundo parafuso a ser apertado. Vai escolher uma direção. Vai pular um parafuso e vai apertar o próximo. Sempre pulando um parafuso. Primeiro parafuso, segundo parafuso, o oposto. Pula um, vou apertar este. Apertei este, vou apertar o seu oposto. Aqui, pulo um parafuso, aperto este. Vou apertar o seu oposto. Aqui, pulo um parafuso. Aperto este, depois eu aperto o seu oposto. Sempre assim, você aperta um parafuso, o seu oposto. Pula um, aperta aquele parafuso e o seu oposto. Pula um, aperta o parafuso e o seu oposto. Sempre é isso, sempre apertando os parafusos opostos e sempre pulando um parafuso na sequência. Por que isso? Para que a pele seja esticada por igual. Se você apertar na sequência, a pele vai estar desigual, um lado vai estar mais apertado que o outro. Se você tem essa preocupação de apertar o seu oposto e sempre pulando um e apertar o seu oposto, você vai estar afinando a pele por igual. Bem, se você dar uma volta com a sua chave, você vai dar uma volta em todos os parafusos. Se você dar uma volta e meia, você vai dar uma volta e meia em todos os parafusos. Então, você não pode dar uma volta a mais, ou meia volta, ou um quarto de volta a menos que os outros. Todos têm que ter a mesma volta, a mesma quantidade de volta. Então, vamos lá. Primeiro parafuso, vou dar uma volta. Vou usar esse como referência. Dei uma volta, eu acho que vou dar uma volta e meia, ok? Uma volta e meia. Fechou. Seu oposto. Aponto aqui minha referência, uma volta e meia. Pulo uma, referência, uma volta e meia. Seu oposto, referência. Depois que você fez isso em todos os parafusos, está na hora de saber se está afinado ou não. Vai pegar uma baqueta. Depois que você apertou todos os parafusos, você vai ver se tem algum canto da sua pele que está enrugado ainda. Se tiver enrugado, você vai ali dar uma apertadinha para poder esticar a pele. No nosso caso, acho que só um pouquinho aqui só. E um pouquinho aqui só.
Pronto, já está bem apertado. Agora vamos verificar se está afinado. Com a baqueta, você vai apertar o centro da pele e vai tocar bem próximo ao parafuso. Viu que tem o mesmo som? Tá afinado. Vamos verificar esse. Tá afinado. Bem, todos os cantos do parafuso estão com a mesma nota. Isso significa que o instrumento está afinado, certo? Se estiver com um parafuso, um canto do parafuso com uma nota diferente, você dá uma apertadinha somente naquele local, ok? Nosso bumbo já está afinado. E aí, se você gostou dessa videoaula, dá o seu joinha, clique aí em gostei, dá o seu comentário, sugere, se você tem dúvidas, põe aí as suas dúvidas, compartilhe esse vídeo para os seus amigos, se inscreva no canal e vamos fazer do CCM Musical um canal mais forte, um canal cada dia com mais inscrições, cada dia com mais visualizações, para que a gente possa ter mais vídeos sobre o universo musical. Valeu, até a próxima aula!